Paz do Senhor a todos, boa noite. Estamos iniciando o devocional da meia-noite. Trago para a leitura de hoje Mateus capítulo 18, apenas o versículo 20, que nos diz assim a palavra de Deus: porque onde estiverem dois ou três reunidos em meu nome, aí estou eu no meio deles. Amém, irmãos? Irmãos, esse versículo é muito importante, porque aqui Jesus fala que onde estiver dois ou três reunidos em seu nome, ali ele estará, né? No meio de nós. Então, irmãos, por que que nós pedimos para orarmos juntos, lermos a palavra juntos? Porque Jesus está no meio de nós para nos ouvir, para nos abençoar, conforme a vontade dele. Às vezes, irmãos, nos pegamos orando todos os dias e às vezes ficamos nos perguntando: por que não acontece nada? Por que Jesus não está ouvindo? Mas é engano nosso. Jesus está todo o tempo conosco, nos ajudando, nos dando colo, nas tribulações, nas angústias. E no tempo dele, que não é o nosso tempo, ele resolve tudo e faz com tanta perfeição que só nos resta pedirmos perdão a ele por não acreditarmos que ele esteve e está o tempo todo do nosso lado. Trago essa palavra, irmãos, para vocês de experiência, porque várias vezes já aconteceu comigo. E quando acordo para a vida, percebo que Jesus nunca me abandonou e nunca vai nos abandonar. Passamos por lutas, por provas, dói, sabe? Choramos, lamentamos, mas tudo que Jesus faz é perfeito. É para crescermos mais espiritualmente. Devemos nos unirmos para lermos a palavra, orarmos e entregarmos tudo nas mãos de Jesus. Que na hora certa, tempo certo, seremos vitoriosos em nome de Jesus. Jesus entra na guerra, irmãos, e guerreia por nós, e nós seremos mais que vencedores. Amém? Vamos orar, falar com nosso Deus. Pai Celestial, Deus de amor, Pai de todas as nações, Pai que resolve todos os problemas, Pai. Todos, Senhor, até mesmo os impossíveis, meu Deus, porque o Senhor é Deus, Pai, dos impossíveis também, meu Deus. Agradecemos a Ti, Senhor, por nossas vidas, preservação de nossas vidas, Pai. Agradecemos por nossa saúde, Pai, preservação da nossa saúde, meu Deus. Porque tem tantos, Pai, tantos que estão, meu Deus, sofrendo, meu Deus, em hospitais, até mesmo nos lares, meu Deus. Tantos que estão também, Senhor, morrendo, meu Deus. E o Senhor está sempre conosco, Pai. O Senhor está sempre a nos proteger. O Senhor está sempre nos dando saúde, nos dando livramentos, cuidando de nós o tempo todo, Deus. Pai, peço a Ti que o Senhor visite os hospitais, ó Deus, e coloque Tuas mãos de poder, Pai, a cada um, Pai, que está ali naqueles hospitais, sofrendo, meu Deus, precisando tanto da Tua mão poderosa, meu Pai. Faça a Tua vontade, Senhor, na vida de cada um, meu Deus. Pai Todo-Poderoso, entregamos em Tuas mãos, ó Deus, os idosos, as crianças, os jovens, Pai, os adolescentes, meu Deus, as gestantes, meu Deus, os moradores de rua, Pai. Envie, Senhor, anjos do Senhor para estar ajudando a cada um, meu Deus.
Pai, entregamos em Tuas mãos também os irmãos que estão agora, Pai, orando comigo, meu Deus, os irmãos que estão ouvindo a Tua palavra, Pai, estão dando atenção à Tua palavra, meu Deus, que é muito importante em nossas vidas, Pai. Porque sabemos, Pai, que aonde estiver dois ou três, sim, meu Deus, nosso Jesus está ali, presente, junto conosco, para nos abençoar. Meu Deus, eu peço a Tua bênção para o projeto A Marca da Promessa, meu Deus, essa obra maravilhosa, Pai, que é do Senhor, meu Deus. E peço ao Senhor, meu Deus, também pela saúde, pela vida do irmão Márcio, Pai, que está à frente desta obra, Pai. Abençoa, Senhor, no nome santo, poderoso de Jesus. Peço a Ti, Senhor, bênçãos para a nossa noite, meu Pai. Que o Senhor venha, Pai, ficar conosco, Pai. Que o Senhor, meu Deus, nos abençoe, nos dando paz, nos dando um sono tranquilo, meu Deus, sonhos maravilhosos, Pai. Abençoe, Senhor, cada um de nós, ó Deus. É assim que Te oramos no nome santo, poderoso de Jesus. Amém e graças a Deus. Thank you.